Ela está pronta para voar. Abandona o casulo. É difícil pra mim segurar. Eu deixei o pau de selfie lá dentro. Não espero que eu consiga visualizar direito. Conseguiu ver a borboletinha recém-saída do casulo? Ela ainda não está preparada, eu acho que... Não, ela já está preparada sim para encarar o mundo. Com certeza está. Meu celular que não está com a lente boa, né? E a Tia Ilma precisa de equipamentos novos. Se quiser patrocinar a Tia Ilma aí, financiar os equipamentos aí. Financiar não, patrocinar mesmo. Financiar eu vou ter que pagar. Abraço por enquanto, é só. Ela tá pronta pra voar. Mas eu não vou tirar ela de lá não pra voar, tá? Deixa ela voar quando ela quiser. Beleza? Tem outra que por acaso tava numa... Era uma lagarta. Ela tinha... Tava aqui, ó. Nessas folhas do meu maracujá da flor vermelha. Ó, tava aqui, ó. Igual tá essa aqui. Tem outra aqui também. Tem várias, né? Que tá se alimentando lá. Aquela lá tá já na hora de virar casulo, ó. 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 Aquela ali tá prestes a encasular pra depois virar borboleta também, olha lá. E aqui tem um negocinho diferente, né? Ó. O que é, não sei. No meu maracujazinho. Não sei o que é. Tem vários, ó. Ao decorrer do... Tá, elas ficam assim, comem bastante, daí crescem na folha mesmo. Elas ficam paradas assim. Essa aqui também já tá pronta pra encasular. Virar casulo já, né? Encasular e depois sair aquela borboleta lindona, do jeito que você viu ali. Vou tocar aquela borboleta, que é pra você ver ela... Eu espero que você veja ela voando. A outra. Realmente preciso de equipamentos bons para fazer minhas filmagens que eu amo. Vou tocar ela? Vai. Quer ir, não, bati nela com o celular, ela não quer ir, não. Talvez não esteja pronta pra ir, né? Vou viajar.
Com certeza, agora você viu com riqueza de detalhes, né? Flor da pimenta. Esse vídeo não é sobre pimentas. Esse vídeo é sobre borboleta querendo sair do casulo. É terminando de sair do casulo. Lá está. Ela não quer voar, vou deixar lá. Aqui a natureza sabe o que faz, a hora que faz, não é? Eu não vou insistir com ela para ela tá indo voar, não. A hora que for a hora dela aí, ela sabe, ela vai. Quando ela estiver pronta. Vamos sair daqui. Emaranhado.